Irmã Conceição do Lar Amigos de Jesus, tudo pronto a arraiar sábado, esse mesmo? Ah, o arraiar da solidariedade, em que as pessoas vão se divertir muito, vai ser na Lagoa do Juvenal, em Maranguape. Então todos estão convidados, e quem não puder ir lá, vai no Lar Amigos de Jesus, abraçar as crianças, visitar o lar, e fazer a sua doação espontânea. Irmã, como é que a gente faz para doar? Diga aí, pessoal. É, nós recebemos qualquer tipo de doação, desde material de reciclagem, cupons fiscais, roupas usadas, eletrodomésticos, alimentos, material de limpeza, material de higiene pessoal e mais ainda a sua amizade. Deus abençoe. Essa todos. Festa do Arraiá é sábado, que horas, portanto? Começa às 9 horas da noite e hoje à noite nós vamos ter uma outra divulgação na televisão. E com a graça de Deus vai dar tudo certo.